consumista do ser humano, faz com que não nos contentemos em apenas ver as coisas. É preciso tê-las, tratando assim tudo como se fosse mercadoria. A vida perdeu seu valor, agora ganha um preço. Pode pagar, pode vender. Maldita destruição, assim não aguento mais não. Maldita punição, maldita missão, maldita destruição, assim.
começa a forar.
capitalista.